também. 20 mil porcada. Uma porcada. O Parmeira não joga hoje, né? Vai jogar amanhã só, né? Então, vamos pro jogo, galera. Jogo iniciado. Salve, galera do canal. Vamos aqui com a vença melhor. Pra quem faz isso. Duas maiores esferas do Brasil. Jogaço nas coleiras. Clássico. Mais partida ao vivo. 40 mil reais pra quem faz gol. Já vai matando a primeira bola. Mas hoje promete ser um pouco show de bola pra vocês. Foi matando. Com duas boas bolas. Mas vai ter que defender o 7 da colada. Oi. Só encostando ali, não dá chance pro azar. Ah, não dá pra explicar. Não dá. Marabá no Pará, Jefferson Soares, entendeu? Boa defesa do Maicon. Faz 1-0. Duas tabelas ali, Bahia vai tentar sair como 8. Tá bom, foi arrastando. Caiu, ainda parou pra lá.
certo para chegar seu segundo ponto. 4-2. Já tem que ter personalidade, salvo para cornar e propósito. Nossa senhora, que bola. É uma mataria dos dois. Começou não, né? Continuou, eles estavam jogando aqui. Faz uma bela bola do Mike. Mais uma boa defesa do Mike. Vai parar colado essa bola. Ai, rapaz. Rolou no bico ali, essa bola. Acho que não tá. Cai ali, não olha por cima. Só o segundo cabelo. Mas que pulou, o Aninho olha, o Michael olha também. Por uns um centímetro essa bola parou na boca. Vai pra bela. Marco corajoso! Do YouTube, é show! Por mais que algum jogador não tenha bem no dia, sempre tem algum show. Lá vai o Michael e deixa ele frente. Nessa posição aí, eu acho que ele vai nesse dois, né? Aqui é um desafio, é outro nível, né? Totalmente outro nível. Né? Lá, chega até sair fumaça da graça. Olha o efeito da bola. Vai e volta numa graxa total. Se cair, o jogo fica empatado, galera. Né? Já dá aquela respirada. Que jogo, minha gente. Haja coração. Vai a bola do Mike. Vamos empatar em 4-4, galera. Eu acho que o vento desviou na linha. Eu acho que essa foi o vento que já tô. Escapou. Escapou os dois, né? É, tá difícil. O pessoal tá perguntando quem é o patrão do Michael hoje aqui. Você trava o chave, cara. Você não trava o interesse. Não. Se você parar aqui, ele trava. Se fizer assim, trava. Ah, entendi. Quem é o patrão do Michael aí? Eu acho que tem vários aqui. Eu tô achando que o gordinho da barata tá botando mais. É, o gordinho da barata. O gordinho da barata é bom, né? Perguntei pra ele por que que é, ele falou que lá onde ele mora. Ele o chama de barata, né? Ou o Watt chama de barata. É, o Fábio Maracajá também. Aqui tem muita gente apostando nesse jogo. Né? Não sei dizer quem está apostando no Mike, quem está apostando no Baianinho, se o Baianinho está indo por dele, se o Eduardo está levando alguém nesse jogo. Vibrou ali o Mike. Bola em bola, foi muito próximo do tabela. Está aí matando ali, mas bola difícil. Tem que marcar o número de empate aí, na opinião de vocês. O que vocês acham que é o Baianinho? Meu Deus do céu! Bola que foi essa do Baianinho? A bola era difícil, mas sim. Mata esses homens. Bola 5. Consegue matar essa bola 5 aí. Conseguiu. Rapaz, tá pegando bem demais o Bahia. Os dois, né? E a chance de fazer 6-4 vai vir. Eu falei que tá pegando bem demais o Bahia, porque nos outros jogos ele não tá pegando bem. Né? Vai sim, com certeza. Não, foi matando, mas não pegou bem. Vai sobrar pro Mike empatar o jogo. Vamos,
chance, o Guarani novamente tem a chance de colocar duas partidas na frente. Pensou em sair, mas caiu. Pobre aí. Se queima, mano. Essa não é tão passando, né? Chega deixando. Se eu numa boa aí, que eu não costumo falhar. Será que era aquele 8 que eu estou mexendo o olho. Foi tentando abrir a bola. Foi só bola 8 e cai. Ele vai com o Andrade Luciano, Leandro dos Santos Miranda, Geraldo Pereira, Nuno Gela, Marcos Vinícius de Assis. Abriu. Não pegou bem o Mário. Essa é a bola. Essa é a bola. Não se permite mal. Mas ele pode abrir 8 agora. 3 bolas abertas. Olha só que preparação do Bahia. Essa branca já leva pra passar lá. Tá a cara do Bahia. Dá preparar a bola 2 ali no meio. É encavado esse Bahia na hora. Já parou daquele. Só não ficou perfeito porque não ficou próximo à tabela. Essa é a última bola. É mais coisa do 4 do Bahia ali. 8 a 5. Em dezembro agora. O Bahia sempre troca de bola e já fica certinho o corte que pega ali. Só para descolar, não quis preparar o corte, deu um tapinha na mesa ali, reclamando. Eu pergunto se o Gugu ganhou, não saiu o jogo do Gugu como faz, tá? Sou realmente o efeito. Mas se ele joga só matando, já tem mais facilidade para matar. Né? Ai, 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 se der branco agora, hein? Deu branco, Maicon. Desse modo, Maninho pipa na série, galera. Maicon vem errando uma defesa. Faz bacana. Tempo que ele não tava firme no seu grupo, não, hein? Cortar 14 por meio e fecha a sequência. Ó, já preparou o corte no meio. Forte, galera. Põe a mão, lá, põe como a é que mão, pode mão, acabar? Mão, do modo que ele é considerado o rei absoluto de corte. O Baianinho pega bem mais. Deu bico o corte do Baianinho, galera. Foi por um dedo. Segue vivo, Mike. Segurou o cabelinho de. Não deu conta de colar a bola, mas o Michael jogou colando o 14 aqui. Deu uma vida pro 14. Olha aí, que deu não! A galera comemorou antes da hora, galera. Hoje sim. Hoje não! Pelo menos até agora não. Segue vivo, Michael. Quinta vitória do Michael. A galera comemorou antes da hora. Tiro pela culatra. Aqui tem que ter emoção. O Bela Franco tá aparecendo. Meu Deus do céu, que foi isso? O bicho pega aqui, mamãe do céu. Pode ser uma sobrevida pro Maicon, galera. Eu já vi esse filme em Brasília. O Maicon, pra fechar a série, matou a última bola, deu branco. O Cobrinha virou. Só me faltava acontecer um lance desse aqui. Jesus do céu. É um lance desse que pode gerar qualquer parceiro. Vamos ver se não mexe com o psicológico.
Eu já pensei também no Marinho. O Michael já deu duas brancas. Olha, quem apostou aí deve estar aí pulando no sofá. Aí quem apostou no Michael. Ai, aonde parou? Mais uma emboscada. Aqui. Bola número um aqui, vai nem ter aqui. E passou a bola. Até cortar, mas não bota. Olha, cima, aí normalmente ele vai defender. Porta. Só defesa. Clube de barreira. Clube de barreira. Ixi, mano. Tudo pra mão, mas não cai. Parou daquele jeito. Michael, quando você considerava, não, o pessoal tá apostando por fora, colocando por cima. Sexta vitória do Mike, galera. Serviço, 9-6, galera. Meu Deus, vitória do Michael. Ai, ai, ai. O Michael já deu duas brancas. O Baianinho também, por sua vez, foi lá para não. Colocou a mão no coração, Michael. O Michael chegou até com a mão no coração, mas não tem como barriguinha ali. Olha lá. Colocou a mão na barriguinha. Olha lá. Vai matar outro. Cega que foi esse, três bolas na mesa, faz defender. Que é isso, Baianinho? O que você fez? Não é assim, Baianinho. O Mike encosta de vez na série, galera. Chegou sua oitava vitória, né? Faz muita bola na mesa, dá pra sair fácil. Demorou, porque deu a branca. Ele não deu a branca, exato. Eu sei de novo. Se ele dá a branca, ele já perde a parada. Sai pra regular! Inacreditável o que acontece aqui, galera! Inacreditável! Três bolas na mesa e o Baianinho não deu conta de sair do prego. De novo, galera! Duas vezes! É que é isso? Que jogo é esse? Perdoa, galera. Meu Deus. 9-9, essa é a boa. O 9-4 é pro 9-9. Meu Deus. É a bruxa. É todo nessa. Acaba quem faz 10. Chamando pra ver se subia mais alguma. Então quem faz 5, conta mais 5 mil, vai para 50 mil. Quem faz 5? Estão acertando ainda, parece que é isso. Estão discutindo ali, galera. Se vai subir alguma coisa. A 9-9 era para quem faz 10, mas estão combinando algo diferente. Quem faz 5 agora? Bom, galera, vou zerar aqui. Quem chega em 14? Então, galera, aumentou 5 mil no jogo.
Vai quem faz 14, então. Isso, agora é quem faz 14, tá? Deixa 9 a 9 mesmo. Né? Pra não mexer. Deixa 9 a 9. Né? Então o pessoal da Betsinuca tá junto. Quem faz 14, né? Haja coração. Haja coração mesmo. Foi pra 50. E 40 aumentou pra 50, galera. E 40 aumentou pra 50. Vamos lá, aí, que esse jogo não é. O jogo era quem fazer, agora quem faz 14. No cara 9 a 9, quem bateu 5 primeiro leva. Eu acho que quem faz 14. O Fábio pensou da seguinte forma: o jogo já tava perdido, né? O Mike vai se sentir melhor no jogo, então vamos só no 1, né? Mas aí o Mike falou: Fábio. Eu que tô jogando o jogo, deixa eu decidir aqui, porque também o nervo do Michael também pesa também, né? Vamos chupar uma pastilha valda aqui pra soltar a voz aqui também. Impressionante. O que o jogo não proporciona pra gente, né? Boa defesa do Maicon. O que não foi o gol? O que acontece? Uma guerra psicológica que não fica no campo. Vai olhar do meio, respira. Faz 10 a 9. 10 a 9, Marinho. Vou deixar assim mesmo, tá, galera? Quem faz 5 agora é a mesma coisa. Foi matando o Marinho. Pode abrir duas de frente novamente. Tá aí, só tá reclamando lá, vocês estão loucos? O que vocês beberam aí? Jogou com 50 mil pontos? Você quer que o cara. E preparação de branco. O vôlei sobe dois? Um monte de esporte ele sobe dois? Porque não. Até no tênis, né? Você fica 40, 40. 11 a 9, Baninho. 11 a 9, Baninho. Se fosse para quem faz 10, o Baianinho teria ganho. Sobrou aqui, o Baianinho já vai descolando os cartões aí. E tacada do Baianinho, galera. Tacada do Baianinho, deu até aquele pulinho. Aquele pulinho mandando. O Baianinho jogou bem a série, jogou melhor da série toda. No 4 tava. Depois de 9-9, da 5-0. A série deu branco. E agora tá saindo na frente mesmo. Então, o Michael também tinha dado duas brancas, né? Aí o Michael acabou dando duas brancas também. Que jogo, meu Deus. Vamos anotar o placar. Chegou o tempo, nem sei quantos mais tem aqui. Vamos dar uma olhada aqui quantos mais tem aqui. Chega aqui. Abrindo a bola 15 ali, sobrou o tiro no 15 pro Baiano. O que o Bruxo faria nessa partida? Mas se a bola for direta,
Nossa, que puxada é essa? Bola, que foi essa do Baianinho, segurando o balão. Tava a Rezinha, preparando o meio. Isso, Baianinho. Fazer 12 a 10. Chance de fazer esse tipo de jogada, né? Essa do Baianinho, galera. Essa daí, se você não deixou seu like até agora, o homem ligou o turbo. O homem tá com o turbo ligado desde a hora que ele chegou, viu, cara? Lá vem o Baianinho. Baianinho deixou esse matar o dono ali, balançando o 14. Vamos ver se ele consegue matar a bola. Fim do 14. Nossa, que segurada. Nem deixou tocar o 14. Segurou o bolzão. Colocou um cordão ali, colocou um freio, preparou o 14 do Palmeiras, pode pipar na série agora. O Baianinho tem mais 3 match points aqui, deixa eu ver aqui. 13 Baianinho, 10 mais. É. Apesar do pessoal tá falando, o velho acordou, o velho tá acordado desde o começo. O Baianinho tá com o fado Baianinho, complicado assim, o Maicon vai matar a bola pra ganhar o jogo, deu tranco. Olha só. Linda é bola do Maicon. Que tacete do Maicon. Eu também sinto que taço no jogo, hein? Que jogo, meu amigo. Que show que é esse daí? Esse desafio aqui eu ficava assistindo ele umas 10 horas, você entendeu? Nossa, a bola rebolou na rodada. Não caiu. Saiu. Olha a chance. Pode acabar agora, galera. Vamos ver. Deve acabar agora. Baianinho vence a série. O 14 a 10. 14 a 10, Baianinho de Mauá. O velho tá um ainda. Depois de um susto, 9 a 4, empatado 9 a 9. Contaram que vai mais 5. Jogo emocionante. 5 a 1. 9 a 4. Tomou a virada. Tomou a virada? Tomou um empate pra 9 a 9. Se fosse pra quem quiser. Série vencida, 14 a 10, galera. E acabou ganhando, fazendo 14. Que jogaço que foi esse. Jogo que é isso.